Notícia boa para a Semana Santa, tradicional Feira do Peixe em funcionamento na Alzira Vargas. Além da venda aí no local, há praça de alimentação e exposição também de peixes ornamentais. Vai ser no Alzira Vargas, né, a tradicional Feira do Peixe, já em funcionamento para a Semana Santa. Prefeito Rafael Diniz decreta ponto facultativo na quinta e na segunda, porque na terça-feira teremos o feriado estadual de São Jorge, agora, sexta-feira da Paixão, né? E na terça-feira o feriado estadual de São Jorge, o padroeiro do estado do Rio de Janeiro. Seguimos com outras informações, 18 horas e 20 minutos, já tem um rápido intervalo. E o anúncio do defeso para águas salgadas começa a ser pago no dia 30 de abril. O anúncio foi feito pelo secretário municipal de desenvolvimento social de Campos, o Marcão Gomes. E agora parece que com o Marcão, definitivamente aí esse, né, esse pagamento, essa situação deve ser resolvida de vez, né? Há sempre um atraso, há sempre uma pendência aí com essa questão e acredito que agora, já sendo até anunciado previamente, com a data marcada, com tudo, né, e o defeso sendo pago aí pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, hoje comandada pelo Marcão Gomes. Agora, o detalhe também sobre essa questão do defeso é que tem os pescadores e tem pescador. Tem um pescador de profissão e tem um pescador esportivo. E tem aquele que às vezes pesca no fim de semana, vende. Mas é preciso que tenha toda a documentação regularizada, né? Toda a documentação em dia, né, para poder fazer parte do recebimento. Porque já chegamos a ter em Campos mais de 2 mil, né, credenciados aí ao defeso. E não foi há muito tempo, não. Foi no governo passado. E, no entanto, de pescador profissional mesmo, mal chegava a 500. 18 horas 22 minutos em Campos. 18h22, esse é o Folha no Ar, segunda edição. Rápido intervalo, a gente volta a seguir com o Folha no Ar. Folha FM.